Nastya. Alguém bateu na porta, vamos ver. Um presente. Eu acho que vai ser uma coisa interessante. Ai, meu Deus. Uma outra caixa. Aqui. Tá pesado. Uau. Outra caixa. Oh, meu Deus. Última. Um cartão. Um bichinho digital que você pode tocar e sentir. Uau! Eu realmente posso tocar. Vamos fazer o cachorro virar um super Bitsy. Ele se transformou em um cachorro espacial. Vamos brincar? Ah, a tartaruga quer correr. Vamos! Ah, ele gostou. Que legal! Desbloqueamos 15 bichinhos. Uau! O que tá acontecendo? Nastya, o que tá acontecendo? Eu não sei! Ah, não! Nossos Betsys escaparam da caixa! Precisamos encontrá-los rápido! Então vamos correr e encontrar todos os Betsys! Nastya, vamos! Eu tô vendo eles! Sim, vamos lá! Evelyn, acho que eu encontrei! Isso é meu sapato! Ops, desculpa! Ele tá debaixo da cadeira! Encontramos um ouriço! Olha, tem outros ali! Sim! Vamos lá, vamos! Ops, lado errado! Ah, olha! Patinete! Evelyn, estou vendo a tartaruga! Olha, tá bem ali! Encontramos! Conseguimos! O próximo está no parque! Então vamos, corre! Estou vendo borboletas! Eu também! Ah, não é nossa borboleta! Olha, é nossa borboleta! Está bem ali! Nós pegamos a borboleta! Olha, o lagarto está correndo nas árvores! O lagarto está muito alto! Acho que a gente vai precisar disso! Oh, estamos quase pegando! Eu estou vendo um lagarto aqui! Vem, Nastya, estamos quase pegando! Corre, vem! Uhul, pegamos! Tô muito cansada. Isso foi muito difícil. Eu tô vendo o cachorro, mas eu não tenho força pra ir pegar. Vamos pegar alguma comida pra atrair o cachorro aqui. Cachorrinho, pode vir. Está uma delícia. Temos um plano. Nós vamos comprar um algodão doce e quando o unicórnio vir, a gente vai prender ele. Unicórnio, pode vir. Nós temos uma coisa pra você. Ele está vindo. Vamos conseguir prender. Aham, conseguimos! Encontramos todos os Betsys. E agora vamos pra casa e cuidar de todos eles. Sim! Next video. Hã? Não, isso é meu! Não! Não, é meu! Não! Meu! Parem! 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 Ok, vem comigo. Vem. Vocês podem fazer o desafio das 24 horas.
Nastya, que tal a gente passar 24 horas nessa cabana? Uma ótima ideia! E sem brigas! Ok. Hot potato, hot potato. If you have a hot potato, if you have a hot potato, you are out. Desculpa, Nastya. Tudo bem. If you have a hot potato. Desculpa, Evelyn. Tudo bem. Hot potato, hot potato. If you have a hot potato, if you have a hot potato, you are out. Você quer água? Sim, obrigada. Podemos brincar com essa garrafa? Sim! Hora de desenhar! Ótima ideia! Dois, três! Vamos fazer uma colagem? Ok! Vamos comer alguma coisa? Ok! Vamos precisar de leite condensado. Nós vamos usar corante. Uau! Está ficando... está parecendo roxo ou azul. Isso é lilás. Parece lilás. Delicioso. Yummy! Eu sou comestível? Sim! Eu sou saudável? Não! Eu tenho pão? Sim! Hot dog? Sim! Eu sou um animal? Não! Uma comida? Não! Sou redonda? Sim! Sou uma bola? Sim! Quando brincamos juntas é muito mais legal. Sim, concordo. Você é minha melhor amiga. Você também. Boa noite, Nastya. Boa noite, Evelyn. Hello, friends! Did you know about this app before? Here you can watch my videos, color and draw, learn to write letters, turn the wheel of fortune, and solve some fun quizzes. Download the Learn with Nastya app